Você sugere uma pergunta que me parece fundamental quando a gente olha a expectativa em torno dos dois personagens. E no fundo, a mesma pergunta a vocês dois, que é a seguinte. Isso que você descreveu, você descreveu alguém que não encontrou exatamente o seu eixo de Sim. ataque, o seu centro de gravidade. Isso se deve ao personagem, ao indivíduo Trump, ou a uma campanha que não soube entender os dados da realidade política eleitoral? A mesma pergunta vale para a Câmara Harris. Primeiro você, depois o... É, eu acho que é uma mistura dos dois, William, quando você coloca isso, porque é, é uma campanha que estava estruturada com o Joe Biden, com todas as vulnerabilidades dele. Entrou um no, novo candidato, com novos ativos, um entusiasmo grande entre os jovens, negros, hispânicos. E acho que a campanha tem que ter uma certa reacomodação. Mas quando o candidato parece que foi desnorteado, isso dificulta reencontrar os eixos. Então, eu acho que esse debate pode é. ser uma oportunidade para o Trump tentar voltar nos eixos. E, no fundo, o que ele tem que fazer é colar a Kamala com o Biden, Biden Economics, então todas as políticas econômicas do governo dele, e também atacá-la no lado desordem e baderna nas nas fronteiras. Como é que você vê a Kamala nesse contexto? Contexto do personagem, da capacidade dele de crescer no momento. Até aqui ela não se destacou excepcionalmente como uma grande personagem de televisão.